Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Boa tarde, meu povo! Vocês estão bom? Estão bom também. Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá. Mais uma vez, uma família que mora em meio às montanhas de Santa Catarina. E eu vou falar pra vocês, hein? O sul... Já chegou o frio no sul. Pensa num friozinho que tá. Dois dias chovendo já. Quer ver? Deixa eu ver contar. Hoje, assim, não vai estar tá marcando tanto frio, né? Mas, ó, agora, por exemplo, aqui, ó. Deixa eu ver. Minha garganta já tá raspando. 15 graus, mas tá gelado. Gelado mesmo, 15 graus, mas tá gelado. Pra sábado e domingo tá marcando 3 graus. 3 graus, então vai cair bastante a temperatura por esses dias. Eu acredito que vai dar geada aqui na nossa região. Eu acho que vai dar geada, porque ontem tava marcando 6. Hoje já baixou pra 3. Se continuar do jeito que tá, vai baixar mais a temperatura e vai dar geada. E é o seguinte, mesmo com chuva, tá chovendo, eu não consigo ficar parado. Ontem ainda eu fiquei um pouco parado, dei só uma limpada no salão lá em casa, onde foi segunda-feira. Dei só uma limpada no salão e fiquei em casa assistindo filme. Que não tinha o que fazer com chuva, só que hoje eu já não aguento mais ficar dentro de casa. Então o que eu vou fazer? Tem umas madeiras aqui, véia. Véia assim, madeira que tipo... Se for usar, vai usar uma coisa bem específica. Por exemplo, essa madeira aqui, ó. Tá vendo? Essa madeira aqui, ó. For usar, vai usar uma coisa bem específica. Então, o que eu vou fazer? Eu preciso tirar aquela cebolinha de lá. E eu vou replantar aquela cebolinha. Eu não quero replantar lá. Porque lá eu quero virar tudo a terra e plantar milho e aipim. Mandioca, né? Só esperar agora chegar a época certa. Eu quero plantar tudo mandioca e milho lá. Então não vou fazer mais a horta lá. A horta que eu falo assim, é cebolinha, as outras coisas, né, lá. Então já fiz um canteiro aqui, ó. Já até fiz um canteiro ali. Fiz um canteirinho ali pra plantar um pouco aqui. Pro pessoal do restaurante usar também, né, como aqui é deles. Então já fiz ali, daí a gente usa e também o pessoal do restaurante usa. Só que eu quero fazer um coxo. Eu quero fazer um coxo de madeira pra mim colocar lá na perto da pousada, entre a pousada e entre minha casa, né? Que daí à tarde precisa pegar só um pouquinho de cebolinha, um cheiro verde. Você vai ali e pega fresquinho, não precisa vir subir aqui em cima e pegar, porque vai ter muita muda. Então vou plantar cheiro verde, vou plantar cebolinha, vou plantar salsinha, manjericão. Então eu quero fazer um coxo de madeira pra plantar vários tipos de tempero. E deixar lá até mesmo pro pessoal que vem pra pousadinha, pra cabana lá, utilizar. O pessoal ter uma erva fresca ali pra fazer uma comida, né? Aí fica mais fácil, fica bem pertinho ali, eles pegam à vontade ali, o tanto que eles querem usar. E boa. E já é uma coisa pra mim não ficar parado também, porque eu não gosto de ficar parado. Não gosto. Então vou preparar as coisas aqui. Tá eu e a Luna. Olha lá, é uma roela por causa dos gatos, não é correr atrás dos gatos. Olha lá. Mas daqui a pouco eu já solto. Deixa só ela acostumar, eu já solto. E ela também tá com frio, tadinha. Então deixa eu ajeitar as coisas pra gente começar. E peço que você se inscreva no canal aí se você não é inscrito, né? Se inscreve no canal pra nos ajudar aí a chegar a 100 mil inscritos esse ano ainda. Falta bem pouco, falta 5.600 inscritos. Eu acho que a gente consegue, a gente pode. Se você compartilhar o nosso vídeo, a gente pode chegar a essa quantidade de inscritos aí. Beleza, galera? E depois no próximo vídeo eu tenho que fazer um baú também pra mim colocar em casa, pra mim colocar coberta, edredom, essas coisas lá em casa mesmo. Então eu quero fazer um baú lá em casa e eu quero mostrar pra vocês esse baú que eu vou fazer também, porque os vídeos que a gente tá mexendo com marcenaria, o pessoal tá gostando bastante, tô vendo que tá dando bastante visualização, bastante comentário do banco, deu. Agora vai sair um agora saiu agora, né? Na verdade já saiu do armário também, deu bastante visualização. Então essas coisas que a gente vai fazendo assim, o pessoal gosta, né? Então eu quero mostrar pra vocês. Beleza?
Então, bora cortar a madeira e preparar tudo pra gente fazer um coxo. Bora! Olha aí, ó. Acho que vai dar um coxo bem legal. Praticamente é madeira perdida, né? Ó, tá vendo? Ela tem esses detalhes aqui, ó. Olha aí, de fora a fora ela. E essa aqui que eu cortei também. Essa aqui é... Aí, ó. Já fiz, ó, o quadro, né? Olha que legal. Ficou bem, bem rusticão, né? Bem... Gostei do resultado. Agora o que tem que fazer os pés. Vou deixar aquilo mais ou menos uns 30 centímetros de altura do chão, parte do fundo. Aí tem essa madeira também aqui, ó, que ela é bem irregular. Vou fazer com ela também. Vou cortar os pezinhos. Aí eu vou pregar por dentro pra ficar mais bonitinho, né? E o fundo aqui tem umas telhas ali, aquelas telhas de amianto, aquelas telhas fininhas. Vou pôr ela aqui, porque daí não tem perigo de estragar, né? Apodrecer, né? É, até mesmo ela tem as canaletinhas. Aí não empoça água, porque se colocar tábua é mais fácil de apodrecer. Aqui nas laterais aqui mesmo, vai demorar, porque isso aqui é grosso. Isso aqui dá uns 3 centímetros de espessura mais ou menos. Vai demorar para estragar. Só que daí a umidade não pega tanto na lateral quanto no fundo, né? Aí no fundo eu coloco a telha de amianto, que tem pedaceira velha ali. Coloco elas e vai dar certinho. Então vou cortar aqui com 30 centímetros e fazer os pezinhos com 30. 35 eu vou cortar. 35. Deixa os 5 para dentro ali para eu conseguir pregar. Isso mesmo. Aí, ó, já cortei as madeiras. Lá dentro não dava pra ver direito, que tava escuro, mas olha aí. Ó, aparentemente tábuas perdidas, né? Que não tem muita utilidade, né, ó. Dá sim, né, se você for tirar um sarrafo de telha, alguma coisa aí dá, né? Mas fora isso não dá. Ó, os dois pedacinhos também, bem regular as beiradas. Agora eu vou passar aqui na plaina, pra dar uma plainada nele, pra ver como que vai ficar a cor. Aquela escura assim, ó, por causa da chuva. Ficou na chuva, né? Mas por dentro ela é assim, ó, vermelhada, ó. E aquela lá acho que é meio amarelada, eu acho que é. Acho que vai ficar bonito. Yeah.
Aí, ó. Já fiz, ó, o quadro, né? Olha que legal. Ficou bem, bem rusticão, né? Bem... Gostei do resultado. Agora o que tem que fazer é os pés. Vou deixar com ele mais ou menos uns 30 centímetros de altura do chão, parte do fundo. Aí tem essa madeira também aqui, ó, que ela é bem irregular. Vou fazer com ela também. Vou cortar os pezinhos. Aí eu vou pregar por dentro, pra ficar mais bonitinho, né? E o fundo aqui tem umas telhas ali, aquelas telhas de amianto, aquelas telhas fininhas. Vou pôr ela aqui, porque daí não tem perigo de estragar, né? Apodrecer, né? É, até mesmo ela tem as canaletinhas. Aí não empoça água, porque se colocar tábua é mais fácil de apodrecer. Aqui nas laterais aqui mesmo vai demorar, porque isso aqui é grosso. Isso aqui dá uns 3 centímetros de espessura mais ou menos. Vai demorar pra estragar. Só que daí a umidade não pega tanto na lateral quanto no fundo, né? Aí no fundo eu coloco a telha de amianto, que tem pedaceira velha ali. Coloco elas e vai dar certinho. Então vou cortar aqui com 30 centímetros e fazer os pezinhos com 30. 35 eu vou cortar. 35. Deixo os 5 pra dentro ali pra eu conseguir pregar. Isso mesmo. Coloquei os pés. Não tem fundo, Luna, pra você subir. A Luna já quer subir, ó. Sobe aqui, sobe, sobe. Quer ver? Sobe. Sobe, Luna, sobe, sobe. Sobe, Luna. Sobe lá, sobe, sobe. Não tem fundo pra você ficar, né? Olha aí, galera, ó. Ficou legal, ó. Ficou uma alturinha boa. Bem rústico. Meu Deus, eu penso... Olha, pensa numa cachorra que tem saudade de mim. Eu chego do serviço, eu não dou muita bola pra ela porque eu tenho que fazer as coisas, né? Olha aqui. Aí eu agacho um pouquinho, ó. Já vem, ó. Tá com saudade de mim? Tava com saudade, tava? Hã? Tava com saudade de mim? Vai me derrubar agora, velho! Olha, ó. Ficou do jeito que eu queria. Agora é só colocar uma taubinha ali pra segurar a telha. Uma travessinha ali já segura a telha. Aí ficou bem legal, ó. Bem rusticão mesmo. Eu acho que vai ficar bonito depois plantado cebolinha.
Meu, vai ficar bem bonito. Bem bonito. Você viu? Com madeira jogada, madeira velha. Madeira tipo assim que não ia usar pra nada, né? E saiu isso aqui, ó. Isso que é legal, né? A gente pegar... Aí eu fiz uns encaixezinhos aqui, ó. Pra... Porque eu acho que só o prego não ia aguentar. Aí ele encaixado aqui na madeira aqui, ó. Então ela apoia já em cima do pé, né? Aí fica apoiadinho aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, fica apoiado em cima do pé. E o prego é só pro pezinho não sair do lugar, ó. Porque com o peso da terra, terra molhada, tudo, né? Só no prego é perigoso entortar. Ficou legal? Agora eu vou colocar o fundo dele. Tá pronto? Olha aí que legal. Ó, essa telha aqui que eu falei pra vocês, ó. E o bom dela, que nem aqui, ó, no canto aqui é aberto, né? Então o que acontece? A água, você molha a planta, né? A água vai cair aqui. E quando é muita água, ela vai escorrer pros cantos. Então não vai ficar tão encharcado, entendeu? Isso aqui ele é resistente à chuva, tudo, né? Não estraga fácil. E ficou bem firme, ó. Bem firme mesmo. Gostou, Luna? Agora você pode subir, que agora tem fundo. Sobe agora, sobe. Sobe, sobe aqui, ó. Vou fazer uma caminha pra você. Sobe. Sobe aqui, vem. Sobe aqui, ó. Sobe, vem. Entra. Sobe, não. Olha aí, ficou legal, ó. Não vou conseguir envernizar hoje, porque a madeira tá muito molhada. E se eu for bater a lixa vai engrugir tudo e não vai lixar. Então vou deixar assim por enquanto. Acho que acredito em 2 dias já seca tudo, tá bem úmida. Secando eu já lixo, passo uma verniz e já planto a cebolinha. Porque eu tenho que replantar aquela cebolinha lá urgente, que ela tá morrendo. Mas ficou bem legal, ó. Fica uma dica aí, ó. O pessoal quiser fazer em casa, ó. Ou até mesmo com floreira, né? Não quer plantar uma cebolinha e tal. Faz como floreira, né? Plantar a flor, alguma coisa. Ó. Ficou bem rústico, bem bonito mesmo, ó. Bem bonito. E eu vou ver se eu consigo ali agora, vou dar uma procurada ali. Dessa madeira aqui, que eu gostei bastante dos detalhes delas, assim, ó. Parece que é madeira envelhecida. Eu gostei bastante. Eu vou ver se eu acho ali pra me fazer o baú. Ver se eu acho alguma coisa desse tipo aqui, que é madeira que não vai usar pra nada. É madeira, assim, que não presta pra muita coisa, né? Mas pra ficar um lugar que não molha, ela serve. Então eu vou ver se eu acho ali alguma coisa pra mim fazer o baú que eu quero fazer. Eu ia fazer de pinos, mas eu quero um negócio meio envelhecido, meio rústico, né? Eu acho que essa madeira vai ficar bem legal. Bem legal mesmo. Vou dar uma procurada lá. Ó, é o seguinte. Eu tava procurando umas madeiras lá pra fazer o baú, né? E eu acho que eu vou usar dessas aqui mesmo, ó. Eu achei bem legal. Eu planei um lado aqui, ó. Eu planei um lado, deixei um lado bem retinho. Esse lado aqui eu não, só passei uma vez na plana. Tem que passar na serra também. Igual eu passei esse aqui, ó. A ideia é juntar assim, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? É lógico, depois que passar na plana, né, vai ficar tudo da mesma cor, né? Tudo igual, né? É que aqui tá sujo, né? Mas a ideia é fazer isso aqui, ó. Fazer essa junção aqui, ó. Ó, fazer essa junção. Pelo menos com... Aqui tá dando... Deixa eu ver a medida que tá dando aqui. Acho que 3 vai dar. Quando ficar um baúzão muito grande, ó. Aqui deu 40. Eu acho que 3. Aqui tá dando em torno de 20, mais ou menos. Vai ficar com 60. 60 centímetros do chão. Depois mais o pezinho. Vai ficar numa altura bem legal. Um baú de 60 centímetros. Eu acho que o espaço que eu tenho é 1,5 lá. Tem que ir lá medir lá em casa. Ó. Meu, eu acho que vai dar um baú bem bacana mesmo. E eu quero deixar com esse detalhe aqui na madeira aqui, ó. Pra parecer aqueles baú do pirata. Aqueles baús bem antigos, sabe? Eu quero deixar assim, porque aí depois que a gente passa na máquina, ela fica com essas imperfeições da madeira aqui, ó. Tá vendo assim, ó? Eu vou passar uma vez só, talvez eu nem lixe. Eu passo talvez depois o... Isso aqui, ó. Eu tenho aqui, isso aqui, ó. Talvez eu passe depois isso aqui, ó. Com a furadeira. Essa escova aqui, ó. Que daí ela marca mais a madeira ainda. Pra parecer bem envelhecido mesmo. Eu quero que apareça bem envelhecido. E eu acho que vai ficar bem legal. Eu acho que vai ficar legal esse baú. Só que daí vai ser para um próximo vídeo. Amanhã eu faço. Que hoje eu sentei aqui agora, chupei uma tangerina. E não tô legal. Minha garganta tá pegando fogo. Eu vou descer em casa, vou tomar um banho. E vou ver se eu tomo um remédio pra garganta. Comer um mel. Tomar um mel com limão. Se vocês souberem aí alguma receita aí, deixa no comentário aí, que daí mesmo que eu melhorar depois que eu assistir esse vídeo, um dia que eu precisar,
Eu sei que mel com limão é bom. Pinga com limão é bom também. Conhaque com limão também é bom. Mas eu não tô bebendo cachaça. E pedi para vocês também deixar no comentário aí. Dá uma ideia do que a gente fazer. Deixa aí. Banquinho, mesa, cadeira. Dá uma ideia aí. Dá uma ideia que a gente vai desenvolver alguns projetos aqui. A gente tem que limpar essas madeiras, na verdade. A Loni, ela pediu para ver o que vai usar, o que não vai usar ali. Porque tem muita madeira que foi cortada, serrada, né? E tá rachando, tá estragando. Então, esse tipo de madeira aqui a gente vai ter que utilizar. Então, eu quero ver se eu faço as coisas pro sítio, ver se eu faço até mesmo lá para eles, pro restaurante, né? Alguma coisa que eles quiserem lá. Eu quero desenvolver algumas coisas. Então, deixa no comentário o que vocês achariam legal de eu fazer com esse tipo de madeira aqui, tá? Não é uma madeira muito, muito boa assim e tal. Mas eu acho que dá pra fazer algumas coisas bacanas. Deixa no comentário aí. Beleza? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vídeozinho curtinho aí, que nem eu falei nos últimos vídeos. Tudo que eu for fazer aqui agora eu vou postar para vocês. Pra gente ter conteúdo. A gente não parar de ter conteúdo. Então, tudo que eu fizer aqui eu vou mostrar. Por quê? Que foi que nem o doce de abóbora. O doce de abóbora não deu tantas visualizações. Mas as pessoas que assistiram gostaram pelos comentários, né? Porque às vezes eu faço uma coisa e não gravo. Aí depois que eu fiz e ficou legal, ficou bonito, ficou gostoso, aí eu falei assim, poxa, eu podia ter gravado, mas daí já passou, não adianta, né? Melhor a gente postar e dar menos visualização e tudo mais, e a gente continuar postando o que a gente tem aqui, né? Do que não postar e depois se arrepender. Então eu vou continuar postando essas coisas aí, tá? E eu quero fazer um vídeo também, ver se vocês acham legal esse tipo de vídeo. Tem bastante gente perguntando, depois que eu fiz aquele vídeo lá falando sobre vir morar no sítio e tal, né? Como que é e tudo mais. Bastante gente falou assim, ah, é meu sonho, eu quero comprar um sítio. Como que a gente, né? Qual que é a prioridade de um sítio? Bastante gente mandando mensagem para mim. E eu decidi fazer um vídeo, só que daí para isso eu vou planejar, fazer uma planilha, fazer um planejamento certinho, fazer um vídeo bem bacana. Dando algumas dicas, não ensinando, porque quem sou eu para ensinar alguém, né? Vou dar algumas experiências que eu tive, né, com o terceiro sítio, dois nosso e um alugado. Então eu quero dar minha opinião, minha experiência que eu tive para você que quer comprar um sítio, você pegar alguma coisa dessas experiências que eu tive e tirar alguma coisa de bom para que você não cometa o mesmo erro, né, que a gente cometeu em algumas coisas e até mesmo você acertar em alguns detalhes do jeito que nós acertamos. Então vou fazer um vídeo desse aí. Então em breve vai ser um vídeo aí. Antes de comprar um sítio, assiste a família Piluá. Beleza, galera? Eu vou lá tomar um remédio que minha garganta tá piorando. Até o próximo vídeo diretamente de Piuna. Em mesmo Santa Catarina. Família Piluá para todo o Brasil. Tchau. Pioneer vision settled this land. Mom and Papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make you strong or break you apart.